Agradeço a Deus por me tirar sempre em salvo e conservar a vida para que eu pudesse fazer esta rude e tosca escritura que por herança deixo a meus filhos, para que eles vejam nela estes meus trabalhos e perigos da vida que passei no decurso de 21 anos, nos quais fui 13 vezes cativo e 16 vendido. Num domingo de manhã nos partimos contra o vento, contra a maré, contra a monção, contra a razão e sem nenhuma lembrança dos perigos do mar. O mar se fez tão grosso, a noite tão escura, o escarcéu tão alto, o cheiro tão forte, o ímpeto do vento tão incomportável e de refregas tão furiosas, que não havia homem algum que as pudesse esperar com o rosto direito. Dou muitas graças ao Rei do Céu, que quis que por esta via se cumprisse em mim a sua divina vontade, e não me queixo dos reis da terra, pois eu não mereci mais por meus grandes pecados. Por este rio acima, deixando para trás a côncava funda da casa do fumo, cheguei perto do sonho flutuando nas águas dos rios dos céus. Escorro gengibre, o mel, sedas, porcelanas, pimenta e canela, recebendo ofertas de músicas suaves em nossas orelhas. Leve como o ar a terra a navegar, meu bem com